Senta, senta. Deita. Foguetinho. Morto. Morto. Opa. Não, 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 não. Deita. Não, não. Quieto. Rola. Rola. Pula. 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 Era pra pular, viu? Gira. Gira. Em pé, em pé, em pé, em pé. Tem que ficar em pé, em pé, em pé. Vem aqui, em pé, em pé, em pé. Se não ficar em pé, não ganha. Em pé, em pé. Aí. Opa. Morto de novo, morto de novo. Gira. Opa. Chuva. Deitado. Chuva. A pata.